Espere. Lajadeiro, uma bebida. Uma bebida, maldito seja. Absinto. Está afogando seus arrependimentos ou sua ignorância, cavaleiro? Nenhum nem outro. Esperava você aparecer. E? Preciso de respostas. Respostas? Foi por isso que matou todos os meus homens? A morte sempre segue seu caminho. Você será o próximo se não me der o que eu preciso. Perdoe-me se sua oferta não me atrai. Eu não respondo bem a ameaças. Então você não tem utilidade para mim. Faça seu pior. Tanta animosidade. Você parece que poderia usar um pouco disso, cavaleiro. Água escura. Como você pegou? Devemos chamar isso de trégua temporária? Apinahatiar, Netkor. Deve. Se isso te deixa tranquilo, pode manter a sua arma apontada. Mas sou eu quem você busca, não ela. Nós temos muito a discutir. Vamos procurar um local mais privado. Come aquele chordo. Com aquele barcarengue. La contum canque de jo. Abka Hukukrani. Você busca vingar seu amigo Mallory. Não ouse falar o nome dele. Ele foi traído. Vocês todos foram traídos. Traído? Por quem? Os homens que chamam de mestres. A Ordem dos Cavaleiros não chama ninguém de mestre. Nem mesmo a rainha. Vocês são um império de bajuladores, rastejando aos pés da poderosa Companhia das Índias Unidas. Morda sua língua, mulher! Sua honrada corporação espalha a própria escória que vocês juraram valentemente combater. Discurso de uma fanática! Vocês procuram o inimigo errado. Lutamos contra o mesmo mal. Por que eu deveria acreditar nas palavras de uma rebelde? E assassina! Somos mais parecidos do que pensa. Não temos nada em comum! Não permita que a morte do seu amigo seja... Basta! Diga-me por que não devo matá-la! Há coisas piores que a morte, cavaleiro. Muito piores. E se é a minha morte que busca em sua missão desencaminhada, que seja.
Minha morte é um sacrifício digno. Você nega o atentado contra Lord Hastings. Ele merece morrer junto com cada um de seus colaboradores. E você espera que nós saiamos do caminho enquanto você executa sua campanha de terror? As coisas não são o que parecem, cavaleiro. Os segredos da companhia são bem guardados, até mesmo em relação à ordem. Que segredos? Não tenho tempo para segredos! Há pouco que eu possa fazer para mudar suas convicções. Mas há coisas que posso te mostrar, para dar a explicação de que precisa. Suas respostas te esperam nas docas da companhia em Blackwall Yard. Devemos nos apressar. É melhor que você esteja certa. Pelo seu próprio bem. Os túneis subterrâneos levam a Blackwall Yard. Prepare-se para encontrar resistência pesada dos guardas da Companhia das Índias. Até que eu diga o contrário, não iremos ferir homens inocentes. Nenhum deles é inocente. Está tudo igual. Você irá respeitar as minhas regras e espera que eu te siga. Muito bem. Desistindo tão cedo de suas cores? A ordem não pode ser vista tomando parte nisso. Gray, que jogo você está jogando? Não pode ser. O que você sabe dos puro-sangues? Os ancestrais mestiços. Uma raça nascida nesse estado anormal e não transformada como os outros. Estão se extinguindo. Você está errado ao falar deles no passado. A estrutura de suporte desabou. Aqui! Que cavaleiro galante! Eu lutei contra a laia deles em Hanse. A Companhia das Índias Unidas é agente deles. Se tem tanta certeza, mostre-me evidências. O sistema subterrâneo está se expandindo. Talvez sejamos capazes de mover isso juntos.
Pronto quando você estiver. Por aqui. A saída é ali. Espere. Tem alguém aqui. Trabalhadores. Quieto. Rápido, para a cobertura. Quem está aí? Esta é uma propriedade particular. Temia que fosse o caso. Perdi-me nos túneis. Mas quem é você? Outro viajante perdido nesta cidade infernal, ao que parece. Se não se importa que eu pergunte. Onde eu estou? Blackwall Yards. Docas das Índias Unidas. Certamente não é onde eu achava estar. Vai ter que voltar por onde veio. De volta pelos túneis? É bem mais fácil avançar pelas ruas, você não acha? Meia volta, vamos! Não se preocupe. Ele está apenas descansando. Mas a sua cabeça pode lhe causar dor por um tempo. Olhe, ali está a rua. A cidade está aumentando o aterro. Tem uma alavanca para a mudança de trilhos aqui. Me dê uma mão com isto. Pronta. Só mais um pouco. Certo. Pare. Acho que conseguiremos subir por aqui. Boa ideia. Há outra rota para atravessar. Apresse-se. E cuidado onde pisa. Me dê sua mão. Vou destrancar o portão de dentro. Aqui, te ajudo. Rápido, logo uma patrulha deve passar aqui. Só mais um pouco. Franco atirador!